Não, vamos sair lá pronto, vamos sair de lá pronto. Você quer ser o homem ou a mulher? A mulher, né? Eu sou Mona Lisa. Vem cá, rápido, rápido. E com vocês, o novo casal da casa. Atenção, exposição aberta. Atenção. Vem, gente, aqui, ó. Exposição aberta. Vocês têm que ficar ali, atenção, ó. Atenção. Exposição aberta. Atenção. Exposição aberta. Eu disse, atenção. Exposição aberta. Rodrigo, Rodrigo. Coisa mais linda. Vamos lá. Vocês têm que ficar quietinho. Esse aqui, acho que tá, o óleo tá um pouco aguado, não é, Rodrigo? Não gostei muito. Por favor, não se aproximar das obras, e nem pode fotografar. Você sabe como é que frequenta? Eu acho que o conceito dessa pintura... Eu não gosto da boca. Eu não gosto da boca. Eu acho que a sobrancelha tá mal feita. Inclusive, essa versão da Mona Lisa não condiz. E essa papada? Essa papada... Tem que seguir ela, Laísa. Segue ela. Olha, sorrindo. A Mona Lisa que sorri. É. A gente é uma Mona Lisa simpática. Tio, a obra mexeu. Mexeu, não. Põe dedo, põe dedo. Atenção. A exposição será fechada em 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, cara! Essa que vai comer na carne. Nossa, a gente tem uma cabeça, cara. Então, é sacanagem, cara. Coisas lindas. Coisas mais lindas da mamãe. Vocês chegam e já deitam. É muito bom isso. Vocês chegam e deitam. Vai deitar não, que vocês acabaram de comer. Não, não vou deitar não. Mais linda. Isso aí. Olha que legal essa câmera! Foca direito! E aí, estamos aqui com o BBB Alan e vamos entrevistar para saber como é que está o coração dele nesse momento. É verdade que você teve um afaí com a nossa Big Brother Hannah? Foi verdade, foi em... A gente começou na Flórida, que o nosso amigo Rodrigo apresentou. Olha, por favor, me entrevista, por favor, entrevista. Ai, que bom, muito emocionado encontrar você. Meu coração tá a mil. Sim, mas vamos lá. E quando foi que tá fama pós-BBB com o grupo sapatão? Ótimo, como é que tá, tá o sapato ótimo por aí? Mas agora você tá atrapalhando a minha saída, pô. Ah, não, por favor, mas um pouquinho, só mais uma pergunta, A Mariana misteriosa. Gente. Filha da mãe, eu não acredito que eu sou isso, não! Não! Eu achei que isso ia ser! Não! Não! Abre isso! Eu achei que ela ia ser a mãe, ela é a mamadeira, velho! Eu sou um mamadeirão! A nenê cagou! Vamos lá, dá uma foto. Bebe, mamãe. Bebe. Menina, eu sou uma mamadeira, não tenho que tirar, não. Amiguinho, eu tô sufocada. Bebe, neném.
Olha que lindo. Nossa, isso é muito quente o teu, mano. Ó. Olha isso. Aí, ó. Gente, é quente, hein? Olha isso aqui. Minha coluna. Eu não tô... Muito quente. Maravilhosa, maravilhosa. Ela tá muito foda. Oh, rainha Elana, vencedora de 3 lideranças consecutivas. Cá estou eu, seu bobo. Faça-me rir. Tá contratado. Aê! Gente, esse foi perfeito pros dois, olha isso. Obrigada. Gostei. Vamos! Baile de carnaval! A fantasia chegou! Me dá aí pra mim. Eu não consigo pegar! Mas ela consegue fechar os braços? Consigo! Oi, Loro! Oi, Loro! Tudo bem? Tudo bem! Eu sou muito feio. Foi a você! Comer! Comer! Ai, que comidinha boa! Quantos pedaços de carne? São quantos? 6. 6. 3 grandes e 3 pequenos. 3 grandes e 3 pequenos. Todo mundo tá servido, então. Todo mundo tá servido, então. Muito bom, eu quero... Vai, toca o final agora. Que merda! Nossa! Eu sei que você tá chateada comigo. Ah, amiga, não tem como ficar chateada, mas vai passar. Eu sei. Nossa, que bonita! Que irônica! Que linda, amiga! Não, irônica! Bonita é, bonita é, é genial a ideia. Mentira, velho. Gente, é um vestido tubinho. Tubinho. Gente, mas é muito bem feito, né? Nossa. Esse aqui é o meu? É. Tá. Olha só a magreza que eu tô. Tu parece uma salsicha, velho, magrela. Você ficou com o bração, uma vantagem. Ó, oh. Bodybuild. Na moral, eu sou uma salsicha seca. Olha o regente. Olha o regente. Ah, você tem que ficar lá. Ai, que legal. É. Que legal. Fiquem lá, Leão. Isso não tá muito abusando, não. Tchau. Pode tocar com o outro braço. Mas essa é enorme, eles vão ter que ficar a sinfonia toda assim. A música inteira, eu decidi colocar só uma partezinha. E mais você quer que eu faça, cara?